Um festão para comemorar o aniversário de 159 anos de Lençóis Paulista. Foi com a abertura da Facilpa que os lençoenses curtiram o feriado prolongado. A feira chega em sua 40ª edição, com expectativa de 200 mil pessoas durante os 10 dias de festa. A expectativa está muito grande, porque é um ano gostoso, um ano de comemoração. E nós temos, assim, trabalhamos muito para fazer um evento que pudesse realmente comemorar 40 anos. Então, preparamos uma grade de shows muito, muito assim, especial. Nós também temos shows pagos intercalando com shows gratuitos. Então, assim, é uma grade bem preparada, bem trabalhada, para que atenda todo o público aí. No recinto, espaços para fazer negócios, exposição de máquinas, carros e oportunidades que movimentam a economia da região. Empresários, indústria, comércio, o povo principalmente. E a gente tenta manter nesses anos todos esse cordão de manter ainda animais. Isso está acabando em feiras, né? A maioria hoje está optando por fazer rodeios e shows. Nós tentamos manter a tradição de ter ainda ovinos, equinos, provas de tambor, provas de animais, mini horse. Então a feira é uma luta constante, é uma luta diária, mas é uma luta gratificante também. Mas foi no parque de diversões que o público se concentrou antes das montarias e do show. E a galera estava animada, corajosa para ir nos brinquedos. O problema era durante e depois do passeio, quando a coragem ia embora. Tem alguém com medo aí? Tem alguém com medo aqui? Imagina! Saiu até meio trançando as pernas aqui. Tremendo, tremendo. Quem trouxe o senhor para esse brinquedo? Ó, a neta. E aí, neta, você conseguiu convencer o vô? Sim. Como é que você falou para ele? Não, vô, né? Devagar. É fraquinho. Eu sou fraquinho? Mais ou menos. Vai de novo? Vou. E o senhor, vô? Eu não, só vou olhar agora. A Manuela não teve medo de entrar na montanha-russa, mas depois que desceu, ela pensou melhor. Deu medo? Sim. Mas vai de novo? Não. E agora, onde você vai? Que brinquedo você vai escolher? Roda gigante. Mas é alta também? Só que eu não tenho medo, porque ela vai devagar. Tem um visitante aqui bem curioso, eu vou chegar nele pra saber se ele não vai no carrinho de trombado. Você tá olhando aí o bate-bate? Você tá com vontade de entrar? Não. Como não? Por que não? É, porque eu gosto mais de brinquedos radicais. Você vai em qual? Já escolheu? Ele sobe e depois desce com tudo. Ah, o elevador. É. Esse aqui está achando mole, fraquinho. Uhum. Olha o Luiz Olavo lá no alto. Curtindo bastante o brinquedo que pra ele não é de criança. Vem cá, e aí, esse brinquedo era radical o suficiente pra você? Era. Gostou? Gostei. Mas eu vi que você deu até um grito lá, era medo ou não? Era medo. Até arrumou uma companheira, né? A Vitória foi junto. Tô muito nervosa. Tá nervosa, Vitória? Sim. Por quê? Ah, deu medo. E pra quem ainda não tem tamanho, a diversão também está garantida. Essa pescaria aí tá demorando, né? Ah, não tá fácil não, hein? O Rafael tá dando trabalho pra pegar um peixe aí, hein? Qual peixinho você quer? Fala. Esse aqui. Ah, você quer, ele quer um específico, daí complica, né? Fala a cor que você quer, Rafa. Que cor que você quer? Esse. Esse. Não dá pra pegar. Por que não dá? Não sei. Deixa eu pegar o amarelo, vai. Tenta pegar o amarelo. Amarelo e qual mais? Vermelho. Aê! Ah lá, Rafa. Pegou. Parabéns, hein? Vai levar um prêmio pra casa agora, né, pai? Vai levar um prêmio pra casa agora, né, Rafa? Os pequenos dominaram a Facilpa. Olha essa boneca passeando pela feira. A Beatriz acabou de completar um ano e já está toda festeira, mandando beijo, fazendo graça, toda estilosa e sorridente. Vocês vêm sempre a Facilpa? Sim, viemos sempre. É a primeira vez da Beatriz. A primeira vez. E ela parece que tá gostando bastante. Tá gostando bastante. É, o primeiro aninho dela, ela fez dia 7 agora, então ela tá toda animada. O que
E como toda facilpa, ela já vem capotada, né? Vem, tem que vir, né? Porque chega essa época, já começam a esfriar. E aí tem que vir bem, pra ficar bem quentinho. Tem que prestigiar o que tem na cidade, né? Não pode deixar passar em branco. Tem que vir, pelo menos uma ou duas vezes na facilpa tem que vir. Serão 10 dias de festa, com 5 dias de portões abertos, inteiramente grátis. Temos aí até a semana que vem para facilpar, como diz o lençoense. Pois é, a praça de alimentação é outro ponto alto da facilpa. O pessoal ia pelo cheirinho, atrás dos pratos tradicionais de feiras agropecuárias e da comidinha da fazenda. Tem de tudo para espantar o friozinho. Nem a Beatriz resistiu. E ainda tem mais uma semana inteira de atrações para Lençóis e região. Facilpar. Estamos preparados para que esse ano a feira seja realmente uma coisa assim, além daquilo que nós já fizemos até agora. Muito boa, sem dúvida. Paulista da cidade de Coliseia, Robson Aparecido.